E aí, galera, Renato Rocha, Detonautas Rock Club. Estamos aqui para responder algumas perguntas sobre nossas vidas, a banda, etc e tal. Fica ligado aí. No Filter. Comecei a tocar bateria embaixo da perna da minha mãe, fazendo comida e batucando as panelas lá. Foi um bom começo, porque eu nunca mais parei. Eu comecei tocando piano com 5 anos de idade, porque eu vi o vizinho no andar de cima tocando e minha mãe perguntou: e aí, tá afim de aprender esse instrumento aí que tá rolando? Aí, pronto, nunca mais saí. Minha mãe sempre tocava violão e eu gostava de acompanhar ela cantando. E acho que desde aquele momento ali a música esteve muito presente na minha vida. Eu sempre ouvi muito rádio também, e aí gostava muito de rock nacional. Então me senti influenciado desde o início por esse estilo, e foi o que acabou acontecendo na minha vida. Comigo aconteceu um pouco mais tarde, quando fui morar em Nova York. Foi ali onde eu comecei toda a minha trajetória como DJ. Cheguei lá, não sabia fazer nada, foi ali, foi a minha grande escola para aprender essa arte do DJ. Uma parte da minha família, parte de mãe, fundadora da escola de samba do bairro que eu moro até hoje. Então era inevitável estar dentro daquele ambiente desde criança. E vim no samba até o Kiss virar o Brasil. Aí aquilo ali desgraçou minha vida pro rock. Eu comecei tocando air guitar e aí foi evoluindo até os instrumentos de verdade. Tem vários, mas em termos de peso e rock and roll, Black Sabbath na apoteose foi inesquecível. Eu lembro com 12 anos no saudoso Canecão, turnê do Paralamas de Sucesso, 1987, e turnê do Bora Bora, né, 1987, e aquele início do Beco, eu nunca mais me esqueci. A sensação que eu tive, eu lembro até hoje, quando rolou bateria e baixo e aqueles metais e tal, ali foi impactante pra mim. Eu lembro quando eu fui assistir o Rock in Rio, o 2, e pra assistir o Guns N' Roses, que era a minha banda predileta na época. E eu tava entrando no estádio junto com uma tia minha que eu nunca mais ouvi na vida, não sei nem se ela existe de verdade ou se é a fantasia da minha cabeça. E eu falei pra ela: um dia a gente ainda vai tocar nesse festival. Isso eu tinha 12 anos, né? Quer dizer, não tinha a menor ideia do tamanho do festival e da proporção que isso poderia tomar. E aí em 2011 o Detonautas foi pro Rock in Rio e a gente tocou na mesma noite do Guns N' Roses. Então essa conexão aí de tempo, né, espaço, foi muito importante, que é uma coisa que eu sempre lembro e vou lembrar sempre na minha vida. Bom, teve um show no Parque de Madureira, que assim que foi anunciada a banda, caiu uma chuva torrencial, e a chuva terminou exatamente quando o show acabou. O show estava lotado, as pessoas não arredaram o pé. Esse show foi espetacular pra gente. Então, um show que ficou marcado pra mim foi a abertura do show do Red Hot Chili Peppers no estádio do Pacaembu. Quando a gente tava tocando a música No Way Out, quando eu olhei pro lado, o Chad Smith, batera do Red Hot, tava tocando junto com a gente. E virou uma atração até pra banda. A banda virou todo mundo pra cá, né? E a plateia foi uma loucura. Isso foi muito marcante pra mim também. Não dá para esquecer o show do Palco Mundo no Rock in Rio, que a gente fez em 2011 e que ficou guardado eternamente na nossa vida. Essa música foi um convite, na verdade, que o Vitor, né, o DJ Wall, ele falou que tinha uma letra lá que estava escrita pelo MZ, que é o Mozart, né, que é o rapper que faz a parceria com a gente. E aí ele falou: pô, tem tudo a ver com vocês, pô, vamos tentar gravar e tal. E a gente já tinha vindo de uma parceria bacana junto com o Pelé Mil Flows no Ilumina o Mundo. E a gente tem caminhado mais para essa mistura do rock com a música eletrônica, com uma batida um pouco diferente da levada tradicional do rock. E aí quando a gente chegou lá no estúdio, fluiu pra caramba, assim, o MZ fez uma parte do rap, que é um speed flow que ele fez na hora lá, e logo em seguida eu fiz a outra parte da música, que a energia estava tão conectada naquele ambiente ali, naquele astral, que a gente conseguiu construir a música toda, escrever a música toda num dia, né? Então foi muito bacana, porque quando conecta assim, esse tipo de parceria e funciona bem,
o resultado é esse aí que a gente tá vendo. A música tá bombando aí nas redes, então a gente tá muito feliz com tudo que tá acontecendo com ela. Fala, galera, espero que vocês tenham gostado aí, participado dessa experiência nossa passada para vocês através das relações que nós vivemos aí com a nossa música, com a banda e tudo mais. Se inscreva no canal, coloque aí a sua notificação para receber os vídeos novos e comente, deixa aí sua opinião, deixa aí suas experiências também, que é legal, a gente gosta de ler os comentários. O que mais? A gente aparece de novo aí, né? Daqui a pouco a gente aparece de novo aí para bater mais uma ideia. Fica ligado aí. Valeu!